Que se for desse porra desse humano babaca aí, eu falei, cara, é isso que vai acontecer. Por que é que lá em Colares esses visitantes mataram as pessoas e, e atacavam e tiravam o sangue, tirava a carne na frente de todo mundo? E outros não fazem isso. É mais suave, leva para nave e abduz e devolve. Porque são visitantes diferentes, pô. Cara, isso aí que eu tô te falando aí, eu quis tocar nesse assunto aí porque isso. o vi tocou. Isso aí dentro da sua chamada tem, tem um, tem um, um, ó, dentro do, dentro da, dentro do arquivo nacional tem uma verba e um setor que é só sobre isso aí. Eu nunca visitei. O Edson Boaventura sabe muito mais do que eu. Ainda bem que o Edson está vivo, porque ele é um dos últimos caras que pesquisa. É um cara que leva as coisas a sério. Ele só, só vai em cima de coisa que aconteceu, coisa que o cara que relatou, tirou foto. É porque eu não trouxe foto de arquivo, cara. Tá, aí vamos lá. Se querem esconder isso Escuta. da humanidade... É, exatamente. Um camarada como o Edson Boaventura aí, que pesquisa sobre isso aí, por que que... Estão permitindo que ele evolua? Esse cara corre risco? Não. Como cara. é que é essas coisas aí de, de, para manter esse segredo? Cara, um Por que, um que não tem um grupo de pesquisa não. que faz um trabalho tá e forma isso em produção acadêmica, científica e Vamos tal? Vamos lá. Quem é que consegue é, conversar com essas coisas? Os Estados Unidos eles têm equipamento para isso? Cara, isso é guerra eletrônica. Isso é o espectro. Global o, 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 tudo é luz. Tudo é onda. Uma onda. O que é que tu consegue ver? A luz visível. Cara, a primeira vez que eu botei um OVN na minha, na, no meu rosto foi em 96. Eu nunca tinha visto um OVN. Eu nunca tinha visto a noite virar dia. Olha só, eu sou humano. Marca eu enxergar durante a noite no escuro? Não. Eu boto o OVN e eu enxergo. O que é que eu fiz? Eu peguei uma parte do espectro, que não é do humano, e consegui tecnologia para me ver.